Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o New World na nossa tribo despreparada e temos comerciantes e produtos variados aqui aguardando aqui para comercializar, né? O Kenta Jefferson, acho que é o Jefferson, né? A diversão dele tá meio zoada. Vou chamar os comerciantes aqui com o Jefferson. Então eu preciso de componente, né? Os componentes, preciso de plastiaço. Vamos ver o que esses caras têm aqui de bom. Aço eu não preciso muito, eu tô com 1867 de aço. Nossa, os caras não tem nada. Não tem nada. Eu vou comprar todos os componentes dele. E componente avançado. Fico devendo um milão. Vamos ver se eu vender esse escuro aqui. Opa. Beleza. Pra mim tá bom. Ó, a Jana tá indo construir o restante do muro lá. Só o que falta, aquele pedacinho. A broca aqui parece que o Truta já finalizou já, né? Vamos reinstalar essa broca aqui. Espero que não venha uma infestação aqui dentro. Só isso que eu espero. Prioriza isso aqui. Que ele já começou a tirar granito, né, do chão. Beleza. Só espero que não venha uma infestação aqui dentro. Nós estamos trabalhando ainda nos blocos ali. Tem bastante munição aqui caso aconteça um cerco ou alguma coisa que eu precise lidar. Acho que não tem nenhum mecanoide em volta mais. Acho que eu zerei todos os mecanoides da que estavam em volta. Minha base está com defesa dupla agora. Nós estamos suave. Deixa eu ver aqui agora. Eu preciso dar uma focada. Dá pra trazer tudo pra cá logo, né? Vou liberar esse quarto aqui. O que o Jefferson tá fazendo? Vai entender. Tá bom, né? Vou acelerar aqui. Deixa eu ver, eu tô refazendo aqui a parte do hospital e as brocas do lado de fora foram destruídas, né? Eu cometi o equívoco de deixar elas... É aqui? Não, não é aqui. De deixar elas desprotegidas, acabaram sendo destruídas. E pra falar a verdade, eu nem lembro o que que era. Eu nem lembro o que que eram as coisas que tinha aqui, acho que aqui era plastiaço, né? Que era plastiaço. Colocar, eu colocaria aqui mesmo perdendo um pedacinho, mas depois que acabar aquela broca lá, aí eu faço outras brocas em volta, protegidas, né? Então, ainda falta esse pedacinho de parede aqui. Quer ver que vai vir uma invasão e vai entrar por aqui? Ó, reconstruiu aqui a minha torreta. Tô com bastante aço aqui nesse mapa, 1837. A altura tá fazendo o trampo dele ali, ó. Fazendo o que pode. Bateria carregada aí, começaram a construir a outra cama. Caramba, o Kenta não tá limpando a base? Ah, tá. A situação do hospital. Tá parecendo SUS. Vamos, vamos, Jefferson. Tanto de metal que eu tenho aqui, mano, pra fabricar. Aí, planta medicina. Essa área aqui ficou reservada agora pros têxteis, né? Só que talvez esteja faltando espaço aqui. A Jana criou uma cama de hospital de aço obra-prima. Meu amigo. Olha essa Jana. Eficácia de descanso 125%. Fator de chance de sucesso cirúrgico 135%.
113 de ganho de imunidade. Meu amigo. A Jana estourou no norte aqui. Aí agora tem um hospitalzinho já, mas né? Respeita o hospital aí agora. Esterilizado. 8 leitos. Tá, estamos quase, né? Preparados aí pro corona. O que ele tá fabricando ainda? Munição? Que munição que é essa? Incendiária? Não, mano. Tá doido? Botei pra fazer umas minigun, hein? Pra gente brincar um pouquinho. Eita. Não é aqui. É muito bom isso. Alguém comentou de tipo. Como é que o cara falou? É que eu não acho justo esse negócio do Randy mandar os eventos em outros mapas, que não sei o que lá, porque aí fica muito fácil e não tem nada a ver. E aí o cara me deu a sugestão de instalar o não sei o que lá, Camp lá, o mod. E aí eu fui ver o mod, o próprio criador do mod fala que o mod quebra completamente o jogo, porque tipo, você fica separado num lugar aonde não acontece nada naquele lugar lá. Tipo, você pode minerar lá tranquilo, fazer todas as coisas lá tranquilo, que lá não tem invasão, não tem nada naquele local lá. O próprio criador do mod falou isso. Eu ia até usar o mod. Mas aí o cara falou assim, ó, tipo, vai deixar muito mais fácil seu jogo esse mod aqui. Aí eu não vi muita vantagem, não. Você pode configurar o tamanho do lugar onde você quer ficar, beleza, mas só que tipo, não vai ter evento lá, o Randy não vai mandar nada lá. Fica desabilitado. Vou fazer assim, eu prefiro fazer um mapa grande aqui, normal assim, ir lá explorar, mas mesmo assim ainda tá sujeito. Olha o cara lá arregaçando lá. O que ele tá fazendo? Ele tá quebrando minhas. Olha esse maluco, mano. Você vê, né, como o RimWorld é um jogo de jogadores e jogadores, né? Deixa eu ver aqui. É muito estilo da pessoa, RimWorld. Não tem muito. O próprio criador do jogo já falou, né, que RimWorld não é um jogo de habilidades, né? É um jogo de tragédias. Porque, tipo, qualquer coisinha acabar seu jogo. Qualquer besteirinha seu jogo já era. Ou então vai te prejudicar muito. É aqui? Não. O truto tá quase finalizando ali. Então, já que ele já tá quase finalizando ali, eu acho que a Jana terminou a parede. Então, já vou isolar essa aqui agora. Peraí, falaram que se eu clicar nela e for na aba de arquiteto. Aí, funcionou. Boa. Eu vou ter que fechar aqui por causa do geyser. Tem que deixar sem teto, né? E uma porta. Não tem madeira? What the fuck, mano? Tô maluco? É aqui? Não. Cadê? Vamos cortar umas árvores. Bastante árvore. Árvore dá e sobra, né? Nesse meu mapa aqui. Essa árvore de dentro da base. Ela é mais que o suficiente. Aí, pronto. Construir aqui fora. Deixar sem teto aqui. Senão eu vou cozinhar lá dentro.
E aí o Truta pode trabalhar lá fora também. Ó, aqui ele já tá finalizando já. Lã de alpaca deteriorou no armazém. Ah, tá. O que ele tá fabricando? Está o bichão mesmo na fabricação aí, hein, mano? Casamento recusado. Ixi, vai ter debuff aí, hein? Vai rolar um debuff aí. A enguia vai ficar bichada. Minha proposta foi rejeitada, menos 18. 25 dias, mano. 25 dias de menos 18. Maldito. Transporte isso aqui. Nice. Agora tá protegida a minha broca. Se vier infestação, eu saio daqui correndo e mantenho a porta aberta. Ou o que que eu posso fazer? Posso colocar uma trap incendiária lá dentro para matar os bichos. Pode ser, né? Matar os bichos queimados lá dentro. Em vez de porta de madeira, eu colocaria uma porta de calcário mesmo. Só que eu acho que com a porta fechada eles vão bater na parede e vão sair rapidão. Não vai adiantar muito. Eu teria que fazer teto também e aí ia cozinhar. É, aqui eu tô sem muita escolha por causa do geyser. Eu teria que isolar essa parte aqui, ó. É grande nessa reserva. O Truta tá quase finalizando ali, ó. Tem mais um aqui embaixo. Vou perder esse componente aqui se ninguém vier buscar. Ieda não, que a Ieda cozinha. Olha como eles estão eficientes. Porra! Acho que eu preciso de mais uma forja dessa aqui, ó. Vou colocar ela aqui. Apesar que aqui dentro ela não faz muita diferença, né? Que ela não toma buff, né, do armário. Isso aqui ficou muito longe lá em cima. Ué, mas a distância não é de 14? Nesse aqui tá pegando o buff? Olha que sacanagem. Que eu posso fazer aqui? Eu tenho que diminuir essa sala, né? Ou eu coloco esses dois, ou faço mais dois. Mas aí não, eu vou. É. E agora? Nossa, tá sujo aqui dentro. O que eu faço aqui? Deixa eu ver. Então, a distância aqui. Pera aí, mas a distância disso aqui não era 14, mano? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 não tá pegando. Mosquito caiu na armadilha. Cabeção mesmo. Por que que tá andando em cima da armadilha, velho? Isso aqui eu posso excluir. Alpaca loucos. É aqui. Despirou cara as alpaca. Mano, eu não vou arriscar.
Eu não vou arriscar. Alô, alpacas? Alô? Carneiro? Alpaca maluca? Olha, se ficaram lá no lado esquerdo lá, não vieram para aqui por baixo, não sei por quê, então deixa rolar. Só tem que ficar de olho para ver se alguém vai sair para cá. Posso bloquear essa porta, né? Aí, ó. Elas vão acabar dormindo. Olha lá, dormiram e aí já esquece. Inclusive, depois que elas dormirem, eu preciso começar a pegar de volta os bichos de carga. Deixa só elas dormir. Dormiu. Bots se juntaram. Falta uma ainda. Acho que essa aqui tá caçando ainda. Ah, tá caçando ainda. Pronto, não tá mais. Eu preciso voltar a pegar esses bichos. Mega preguiça, Bumalup. Alpaca, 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 cabra, não. O resto não. Beleza. Instala lá, vai, mano. Já que é você que tá. Esse chão aqui, por que eu não finalizei? Finalizar esse chão aqui, pô. Faz tempo que ele tá assim. Eu só não sei do que ele é. Acho que eu não tenho material pra isso. Ladrilho de granito, mano. Eu gastei granito no chão, eu tô chique. Teria que trocar esses pisos aqui tudo pra calcário. Aqui essas paredes aqui tem que ser granito de novo. Calcário, na verdade, nessa daqui. O que tá fazendo? Faz logo tudo. Isso aqui foi o início da minha base, né? Erupção solar. Como as coisas mudam nesse jogo. Tá, beleza. E aqui vai ser minha sala do trono, então vou lascar carpetão maluco aqui. Sai caro isso aqui, hein? Sai caro isso aqui. Essa mina aqui acho que é de aço, né? É, recurso abaixo, aço. Beleza, já estamos focando na sala do trono. Maquinário compactado, mas não é aqui. Ok, tá suave. Jana pegou o recrutador. Muito bom. A gente se vê no próximo episódio. Aí, a sala do trono vai sair, hein? Quem falou que não ia? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.